quase tudo pronto para a 10ª edição do evento Shopping Mostra Moda, que começa a partir desta terça-feira, reunindo todas as marcas comercializadas aqui pelo shopping da cidade. Nós invadimos aqui os bastidores e vamos conversar com a Ana, que é a coordenadora deste evento. Na verdade, o que começa? A programação vai durar 2 dias, é isso? São 2 dias para mostrar o melhor que tem aqui no maior centro popular de Teresina, que é o shopping da cidade. Está mostrando as tendências do verão, do inverno 2015, né? São as principais tendências que o shopping da cidade está mostrando nesse ano. O desfile vai reunir marcas tanto masculinas quanto femininas também. É, masculino e feminino e também variedades, né? Também vai ter uma abertura, que vai ser com regionais, né? Bacana. Produtos que são comercializados aqui no shopping. Hoje são vários segmentos de lojas de moda aqui no shopping da cidade. É, dá para você ter uma noção de quantas lojas hoje já se somam? É, as lojas que participarão dos dois eventos são 16 lojas, né? Mesmo porque nós não temos assim uma estrutura para mais lojas, né? Então sempre a gente vem com 20, 16, 14 lojas. Esse aqui é o de menos, mas que dá uma boa desenvoltura no nosso projeto, né? Desenvolve as vendas, a comercialização, que é mostrado também em outros estados. Nesta terça-feira, começa a partir de que horas a programação? 3 horas da tarde. A partir das 3 horas da tarde, todo mundo, você que está em casa, está convidado para prestigiar a 10ª edição deste evento, que é o Shopping Mostra Moda, reunindo tudo o que há de mais moderno e seguindo as mais altas tendências da moda do mundo. Você pode acompanhar, conferir desfile de marcas que estão presentes aqui no shopping da cidade. Por que é fazer um convite então, Ana? Convidamos a todos os clientes e que visitantes, né, que estão aqui em Teresina para conhecer o maior centro de compras, que é o shopping da cidade. Ok, Ana, muito obrigado pela participação. Mais uma vez a gente reforça o convite. A partir desta terça-feira, às 3 horas da tarde, você é o nosso convidado para acompanhar esse desfile especial com todas as marcas que fazem parte do shopping da cidade. Lembrando que todas as lojas que integram este espaço, que é um dos maiores espaços de empreendedorismo de Teresina, você pode conferir e conhecer todas as novidades, não só da moda, mas também de outros segmentos que você encontra aqui no shopping da cidade.